Mateus, no capítulo 4, versículo 18 até o 20, que diz: e Jesus, andando junto ao mar da Galileia, viu a dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e André, os quais lançavam as redes ao mar, porque eram pescadores. E disse-lhes: vinde após mim, e eu vos farei pescadores de homens. Então eles, deixando logo as redes, seguiram-no. Amém. Meus irmãos, aqueles dois que estavam pescando tiveram a felicidade de serem escolhidos por nosso Senhor Jesus Cristo. Eu considero uma felicidade para o homem ou a mulher que sente uma chamada para o trabalho de Deus. Agora, Deus, quando chama, irmãos, às vezes é para subirmos degraus. Os irmãos vejam que aqui o Senhor chama eles para seguir a Jesus. E na continuação do texto, nós vemos eles aprendendo Jesus trabalhar, exercer o seu ministério. E tudo que Jesus estava fazendo era para que eles aprendessem. Então aqueles homens deram os primeiros passos. Eles não foram colocados para exercer a parte mais alta da escada, mas eles começaram pelo primeiro degrau. E o primeiro degrau que Jesus falou com eles é para seguir a Jesus. E conforme eles iam seguindo, eles iam aprendendo como Jesus fazia, para que eles pudessem também fazer. Meus irmãos, isso aí, nós entendemos que quando as pessoas têm uma vocação, conforme está escrito em 1 Coríntios 7, 20, cada um fique na vocação em que foi chamado. Então, quando a pessoa é chamada, tem que começar pelo primeiro degrau, e dali ele deixa transparecer a sua aptidão de trabalhar na obra de Deus. Primeiro, quando se começa a trabalhar na obra de Deus, aqueles que nos veem em volta: você já é obreiro? E parece que é uma coisa assim, fora do normal. E a pessoa não deve dizer: não, eu agora sou. Deve dizer com muita alegria: pela misericórdia de Deus, eu sou obreiro agora. Irmãos, e não temer as diversidades, porque desde o dia que eu aceitei Jesus até agora, eu tenho enfrentado adversidades, e eu não posso ficar parado porque alguém está ignorando os meus atos e os meus feitos, desde que eles sejam na presença de Deus. Eu estou em paz com Deus, está bom para mim. Eu não posso ficar sem paz com Deus. Eu estou em paz com a minha consciência, está bom para mim. Se alguém quiser me ignorar, me ensine melhor do que eu estou fazendo. Se o ensinamento dele for suficiente, eu tenho a humildade de ouvi-lo e saber se ele está no Espírito de Deus ou não, porque eu também conheço quando o homem está no Espírito de Deus e quando está na carne. É diferente, imagina, é fácil de entender. Então, aqueles homens seguindo a Jesus, eles foram aprendendo. E demorou 3 anos eles andando com Jesus, recebendo os ensinamentos de Jesus, e depois Jesus, daqueles que ele escolheu, porque a Bíblia também fala que ele escolheu mais 70, e daqueles que ele escolheu quanto? 12. Isto fala também para mim que nem sempre todos que são escolhidos para auxiliar trabalho pode ser um diácono.
Às vezes ele estaciona como auxiliar de trabalho, porque ele não desenvolveu o seu talento. Às vezes, os irmãos já leram da Bíblia que tem um moço que recebeu um talento e outro que recebeu quantos talentos? 5 talentos. Então houve uma diferença de um para o outro. Só que o que recebeu mais talento, ele trabalhou mais e grande, e ele teve mais confiança do seu senhor para ganhar outros talentos. E quem ganhou um, pegou o lenço, enterrou na areia e disse: eu vou ficar com cuidado, quando o meu senhor aparecer eu vou mostrar o que eu recebi. Irmão, ninguém pode ficar com o lenço enterrado, viu? Tem que desenvolver o seu talento. Então os irmãos estão começando. 3 anos Jesus passou ensinando, eles aprendendo. Daqueles que ele escolheu, somente 12 ele queria que fossem apóstolos, e eles foram, fizeram um trabalho brilhante. E os irmãos que estão começando agora, daqui a pouco os irmãos poderão ser até um pastor de uma igreja, quem sabe, mas tem que subir os degraus. E outra coisa, obreiro que começa a trabalhar, e os que já estão trabalhando, e se tiver um líder que está na frente, tem que obedecer o que está na frente. É isso que aconteceu comigo até quando recebi a autonomia desta igreja. Eu trabalhava por conta do pastor Raimundo, nunca desobedeci a ele, nunca deixei de ser submisso a ele, nunca perdi nada por isso. Obreiro não pode dizer assim: bom, eu agora já sei orar, eu já sei ler a Bíblia, já tenho discernimento, agora só obedeço a Deus. Irmão, enquanto você estiver subordinado a uma liderança, obedeça aos seus líderes. Não fique pensando que você agora pode ser dono de você mesmo. Depois que eu aceitei Jesus, irmão, tem tanta gente que manda em mim que não é brincadeira, não. Eu faço o que não quero muitas vezes, porque, olha, eu tenho muita história para contar, mas não posso. Irmão, quando a gente aceita Jesus, a primeira coisa que a gente tem que pedir a Deus é humildade. Oh, meu Deus, como eu tenho dificuldade para ser humilde, irmão. Até hoje eu estou lutando. Acho que eu vou chegar no céu e não vou chegar aonde eu quero. Porque ser humilde não é brincadeira, não. E outra coisa, obreiro, irmão, é conforme militar. O militar está à disposição do comando. O comando mexe com ele para lá, mexe para cá. E ele está ali, porque ele aceitou a profissão de militar. Obreiro que escolhe a igreja tem que ficar na liderança da igreja. É para isso que eu não escolho, porque eu aprendi isso. Não escolher obreiro para as congregações, escolher obreiro para a matriz. Para que ninguém diga: eu sou obreiro da congregação tal. Você, a partir de hoje, vocês, irmãos novos, a partir de hoje, vocês não são mais obreiros da congregação. Vocês estão lá, conforme está o dirigente, não é ele pensando que vai ficar muito tempo, pouco tempo, tem que ser na vontade de Deus. Vocês também, se for preciso, vocês podem ser requisitados para outra congregação, para a matriz. E quando chega na matriz, vocês são obreiros da matriz, não precisa ficar acanhado. É igual os que estão daqui, são obreiros lá também. Não pode haver essa separação, porque quando há separação, alguém diz, conforme já tem ouvido: irmão, eu pergunto lá muito sobre ele, por que você está só sumido? Porque estou na igrejinha. Onde é a igrejinha aqui da IEFAD, que eu não sei? Irmão, tem IEFAD, IEFAD, todos nós temos que aprender esse nome, IEFAD. E o pastor chama-se José Rodrigues da Silva. Até a hora que Deus determinar, viu? Na hora que Deus determinar, vai ser outro. Aí você passa a entender o outro que foi colocado por Deus, porque eu não sou eterno. Daqui a pouco Deus diz para mim: José, chegou a tua hora. Eu tenho que parar e alegre e feliz com Jesus. Entenderam, meus irmãos? Se a morte vier, aí os irmãos colocam outro conforme já está o ministério orientado também. De maneiras que vocês não digam: eu sou auxiliar da congregação tal e agora só obedeço lá o meu dirigente. O dirigente obedece lá e obedece aqui.
E se não obedecer aqui, daqui a pouco ele sai, nem sabe por quê. Porque Deus me dá orientação para tirá-lo. De alguma forma ele sai. Ou hoje ou amanhã ele sai. É só andar fora da norma. Porque, irmão, direção de igreja tem norma. Primeiramente a gente tem que falar com Deus. E sempre estar em contato com Ele. Quando o obreiro não está bem encaixado, a gente tira ele com a facilidade que só Jesus que sabe. Porque Jesus é quem nos ensina. Então, meus irmãos, vocês, pela misericórdia de Deus, vocês foram escolhidos. Agora, vocês foram escolhidos para trabalhar nesta igreja e extensivo nas congregações, de acordo com a direção desta igreja e também obedecendo lá, porque vocês, como auxiliares, estão lá com o dirigente que está representando o pastor, vocês lá obedecem lá. Mas quando vier uma voz de comando aqui, vocês obedecem à direção desta igreja aqui. Eu estou falando agora, amanhã outro falará. Mas o que vier para falar, vai falar a mesma coisa. Liderança é liderança. Tem a liderança maior, tem o coronel, tem o capitão, tem o tenente, tem o, né, o sargento, não vou falar do subtenente, que eu sei toda a hierarquia, tem o cabo e tem o soldado. A gente aprende lá e depois a gente exerce aqui também. Que Deus abençoe a todos meus irmãos. Eu quero fazer uma oração com a igreja por vocês. Vocês, se puderem, dobre os joelhos aqui. Se não tiver muito apertado, dobre os joelhos aqui. E eu vou pedir aos meus irmãos diáconos e presbíteros, vem orar por esses auxiliares aqui. Só os diáconos e presbíteros, vem orar por esses irmãos aqui. Glória a Jesus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Os diáconos e presbíteros, eu quero pedir ao presbítero Rubens para fazer essa oração por esses obreiros aqui. Olha, irmãos, outro companheiro que eu tenho, fico com uma vontade que ele venha todo dia, às vezes não pode, mas foi hoje bem. A paz do Senhor, meus irmãos, eu queria para se colocar de pé, mas estenda suas mãos para cá, para nós abençoarmos o ministério desses irmãos que aqui estão. Soberano Deus, bendito Pai que estás no céu, nós louvamos o teu nome, Senhor, porque tu és grande. O teu poder, Senhor, está sobre nós, a tua unção. Aqui está, Senhor, os teus filhos que foram chamados, Senhor, para mais uma batalha, para enfrentar mais uma guerra contra o inimigo da nossa vida. Senhor, nós queremos te pedir, Senhor, para que o Senhor venha ajudá-los, Pai, a estar sempre de pé, a ajudá-los, Senhor, a estar sempre em comunhão. Ajudar o Senhor a estar sempre caminhando, Senhor, realizando, fazendo a sua obra conforme o Senhor tem chamado. Senhor, ajuda eles, Pai, em todas as suas dificuldades. Dá unção na palavra, Senhor. Abençoa o seu caminhar, aonde ele colocar a planta dos pés. Que o local, Senhor, seja abençoado. Que o Senhor possa, Senhor, estar na frente, na direção de todos eles, Senhor, a qual o Senhor levantou para esta obra. Sabemos, Senhor, que a obra é espinhosa. Sabemos, Senhor, que vai haver dificuldade. Sabemos, Senhor, que vai haver luta, vai haver prova. Mas, Senhor, esteja com ele em todos os momentos de vossas vidas, para que possam, para que eles possam, Senhor, estar sempre de pé, alegre, fazendo a sua obra. Nós queremos te pedir, Senhor, crendo que tu és poderoso para abençoá-los, em nome de Jesus Cristo. Amém. Meus irmãos, não se retire agora, mais um minutinho em pé, por favor. Daqui a pouco eu vou pedir o pastor Carlos Pedro, segundo vice, para ele dar um abraço em cada um, para mim ganhar mais um tempo. Mas eu quero pedir às esposas desses amados irmãos que venham aqui, dos que são casados, dos que são noivos já comprometidos com o casamento, pode trazer também a noiva. Pode trazer, glória a Jesus. Pode trazer a noiva também. Mas venham depressa, irmão, por favor, porque o tempo é muito pouco para a gente aproveitar bem o nosso tempo. Glória a Deus. Pode vir, sempre fica ali do lado da noiva, fique, ou do lado do noivo, e fique do lado do esposo. Irmãos, glória a Deus.
Eu. Está faltando esposa aqui. Tem todas essas. Ah, Pedrina chegou. Logo a minha amiga, não pode faltar. Glória a Deus. Olha, irmão, quase todos são casados. E eu quero dizer para vocês, mulheres, trabalhar com obreiro é mais difícil do que somente com membro. Porque tem dia que ele não pode dar a assistência que você deseja por causa da obra de Deus. E vocês têm que ter muita paciência com os obreiros. E também eu recomendo sempre aos obreiros não se esquecer das esposas. Porque tem obreiro que pensa, agora eu tenho que jejuar, tenho que orar para Deus me usar, esquece da mulher. E não pode, homens casados não podem esquecer-se da esposa. Tem que ter muito cuidado. De vez em quando chama ela para dar um banho de loja. As mulheres gostam disso, banho de loja. Eu não sei que banho é esse, banho de loja. Depois, sabe o que é que as esposas gostam? De restaurante, não sei porquê. Elas fazem uma comida tão gostosa, mas gostam de restaurante. Não sei porquê. Tem coisa que eu não vou explicar para vocês. Mas isso é caso de mulher mesmo, viu, meus irmãos? É caso de mulher, gosta de restaurante. E outra coisa, faça tudo para não ficar duro. Viu? Sempre com o dinheirinho para quando ela precisar de um presente, você não vai dizer assim. Eu vou fazer, vou comprar com o cartão, mas está estourado. Ele vem, se você não paga, está enrolado. Viu? Sempre faça uma economia. Deus abençoe a vocês. Outra coisa, vamos. Hoje eles estão começando com o nosso lugar. Mais tarde já são, viu? Estão subindo mais degraus. Alguns deles vão subir de degraus. Vocês, como esposa, façam tudo para ajudar ao seu marido. Sejam mulheres virtuosas. Mulher virtuosa é aquela que tem defeito, mas encobre os defeitos dela para que o marido não saiba. Descubra, encubra os nossos defeitos. Se vocês têm um pouquinho de ciúme, agora eles são obreiros, tem que conversar, tem que aconselhar. Não pode. Não deixa transparecer. Não deixa transparecer que você não está usando a pasta Colgate. Sempre rindo para ele. Porque a pasta Colgate faz muito bem, clareia muitos dentes. Que Deus abençoe a todas vocês, esposas, que vocês sejam felizes, dê graças a Deus. Porque a pior coisa para uma mulher é saber que ela casou com um homem que pensava que ia ser compromissado com a família. E às vezes ele sai fora da rotina e a mulher fica preocupada. Mas sendo obreiro da casa do Senhor, vocês fiquem tranquilas. Porque Deus vai cuidar de vocês e vai cuidar deles. É esta a minha palavra. E eu quero dar pelo menos um aperto de mão. Estou com vontade. Deixa aquele relógio. Parabéns, meu irmão. Parabéns, minha irmã. Parabéns. Parabéns, minha irmã. Parabéns. Parabéns, minha irmã. Parabéns. Parabéns. Deus abençoe. Deus abençoe, Manquinho. O casamento está chegando. Glória a Deus. Parabéns. O teu vai demorar mais um pouco, mas vai chegar. Glória a Deus. Parabéns, minha irmã. Parabéns. Esse aqui vai demorar mais ainda, mas vai chegar também. Glória a Jesus. Irmãos, quando eu fui escolhido, eu demorei mais de 5 anos para me casar. Que Deus abençoe a todos meus irmãos. Glória a Deus. Vamos dar, meus irmãos, uma salva de palmas para esses novos obreiros. Deus abençoe. É festa, é alegria. Glória a Jesus. Deus abençoe. Deus abençoe. Glória a Jesus. Meus irmãos, nós temos aqui agora 2 presbíteros que já vêm trabalhando na obra de Deus há muitos anos e vieram para essa igreja, estavam aguardando a oportunidade e nós não vamos agora impor as mãos sobre eles porque já são obreiros e já são presbíteros. E eu quero chamar primeiro o nosso irmão Alan Nascimento. Irmão, presbítero Alan Nascimento, por favor, venha aqui à frente. Alan Nascimento, venha com sua esposa. Também o nosso irmão José Henrique. Oh, já estou fora. José Pereira Campos. José Pereira Campos.
José Ferreira Campos, por favor, venha com a esposa também. Glória a Jesus. Esses dois irmãos já são presbíteros, não vão receber imposição de mãos. Nós estamos querendo somente apresentar esses dois à igreja. Glória a Jesus. E também, meus irmãos, queremos apresentar também o nosso pastor Marcelo Vieira Machado. Esse pastor é credenciado, nós não podemos credenciar pastor credenciado, nós somos igreja que temos que obedecer ao órgão competitivo que é a convenção. E ele aceitou ficar com o pastor local, mas ele não pode ter, meus irmãos, a mesma credencial. A credencial dele é de ministro credenciado. Então ele aqui vai ficar como pastor local por um tempo. E ele aceitou. E a irmã Marli, aonde está? Por favor, vem aqui a esposa. Por favor, pastor, chega mais para cá. Esse pastor já está conosco aqui há 4 anos. Graças a Deus, tem nos ajudado muito. Que Deus abençoe. Irmãos, a igreja já aceitou, mas eu quero orar por eles, para que eles continuem sendo uma bênção de Deus neste ministério, conforme foram em outros ministérios, que a bênção de Deus se estenda para cada irmão nos ajudar e cada esposa também nos ajudar nesse trabalho aqui do Senhor, que muito precisa dos irmãos. Amado Deus, nós estamos agradecidos ao Senhor pelo teu servo, ó Senhor Marcelo, que aceitou esse desafio de ficar servindo aqui como pastor desta igreja. Senhor, ajude o teu filho, Senhor, a sua esposa também, a irmã Marli. Senhor, toma em teus cuidados o teu filho, que ele possa continuar alegre e feliz no teu trabalho. Senhor, também te apresento o irmão José, que tem vindo trabalhar nesta igreja juntamente com a sua esposa. Senhor, tu sabes que ele tem coração na tua obra, já serviu no campo de missões, já teve muitas experiências no teu trabalho e está aqui para trabalhar conosco. Usa poderosamente o teu filho na tua vontade, juntamente com a sua esposa. Também o teu servo presbítero Alan, que tem sido, Senhor, também escolhido para a tua obra. Senhor, confirma aqui neste lugar, juntamente com a sua esposa. Ajuda, Senhor, este casal e todas essas famílias, no precioso nome de Jesus. Amém. Deus abençoe. Pastor, estamos juntos em nome de Jesus. Estamos juntos em nome de Jesus. Estamos juntos em nome de Jesus. Irmão José, estamos juntos em nome de Jesus. Irmão Alain, estamos juntos. Minha irmã, estamos juntos em nome de Jesus. Aleluia! A igreja glorifique a Deus. Deus está crescendo o número de obreiros desta igreja. Aleluia! Glória a Jesus. Aleluia. Quero fazer mais uma chamada. Irmã Zene, vem aqui.